hoje eu estarei trazendo um pack de efeitos sonoros para vocês aí, ó. Tá colocando os seus vídeos. Primeiramente, vocês vão estar precisando desse aplicativo aqui, ó. S-File Explorer. E o pack, que eu vou deixar os dois na descrição para vocês baixarem. Vocês vão no S-File Explorer e na parte onde vocês fizeram o download. Aí vocês vão clicar em cima do arquivo, ó, segurar nesses 3 pontinhos e vão extrair para. E ok, não vou fazer isso porque eu já fiz. Aí tá aqui, galera, a pasta. Aí só você está escolhendo a música e tá usando.